Você sofre de dores faciais, dentes desgastados e noites mal dormidas? Transforme sua vida e recupere o conforto com nosso tratamento exclusivo para bruxismo. Se você acorda com dor na mandíbula, dentes sensíveis ou percebe rangidos noturnos, pode estar sofrendo de bruxismo. Esse distúrbio causa dores intensas, desgaste dental e prejudica seu sono, afetando sua qualidade de vida. Existe uma solução eficaz e segura para o bruxismo. Nosso procedimento inovador relaxa os músculos da mandíbula, aliviando a tensão e reduzindo os sintomas do bruxismo. Você sentirá alívio rápido da dor, proteção dos dentes e das articulações, e uma melhora significativa na qualidade do sono. Com um tratamento rápido e praticamente indolor, nossos especialistas altamente qualificados garantem um atendimento seguro e personalizado para você. Além disso, com a cobertura do seu convênio médico, cuidar da sua saúde nunca foi tão acessível. Não deixe que o bruxismo continue afetando sua vida. Clique no link abaixo e agende sua avaliação agora mesmo. Transforme sua vida e recupere o conforto com nosso tratamento exclusivo para bruxismo.